Agora vocês vão ver um vídeo emocionante, gente. Uma bebê recém-nascida que se engasgou com o leite da mãe foi salva por policiais militares. Os sargentos Vinícius Caetano e Marcos Vinícius de Uberaba, no Triângulo Mineiro, foram os anjos da pequena Sofia. Vem, garotinha, vem, Sofia. Vem, Sofia, vem, Sofia. Nós te amamos demais, vem, meu amor. Vamos. Desesperador ali, né? Os familiares no entorno e os policiais militares, os anjos da pequena Sofia. Logo depois, ela foi encaminhada ao hospital aí para avaliação. Passa bem. O susto que essa família viveu, muito complicado. Os pais ali no entorno, os familiares no entorno e os dois policiais militares mantendo a calma, fazendo o que eles sabiam fazer para salvar a pequena Sofia. Todo o nosso carinho a essa família e também aos policiais militares que salvaram a vida da Sofia. Eternamente ela vai ser agradecida agora por ter tido essa chance nas mãos desses dois anjos aí que Deus colocou no caminho da pequena Sofia. E o importante é que agora ela está bem. E é nesse momento, né, quando a família, a mãe ali, é difícil controlar a emoção, tem que passar o recém-nascido para as mãos de quem pode ajudar, pode salvar de alguma maneira. E o importante é que ela está bem agora, está no colo da mãe, sendo alimentada, recebendo muito carinho, muito amor aí por parte da família. Muita saúde aí para a pequena Sofia, lá de Uberaba.